pessoas que têm afeto por mim vão falar do meu nome. Vão contar coisas que eu fazia ou dizia. E Norma, é por isso que eu não tenho medo de partir. Eu tenho sim uma certa tristeza por deixar aqueles que fazem a vida valer a pena, mas você sabe que viver nos corações, nas lembranças daqueles que amamos e deixamos para trás,